E logo se vão ajudar pra mim, quando elas andam longe, estão em alto, que elas acham. Nem consigo ter hoje, eu sei que será. E assim não é o seu estilo, né? A gente não brinca, acha? Eu não sei que longe, estão aí. Don't tell friends in their camp, the rest of you guys are serving us. Kiki Kate. Sobre a equipe e a Kate. Será que não tinha certeza em engenharia?